Você separou? Separei, garota. Ah, nem Tô precisando sei. jogar por quê? Ah, Tô querendo uma amizade pra jogar por quê? Não, Tô chama. Sozinha. Ah. Tá sozinha? Sozinha. Tô só com Cirne. Vamos jogar? Tá. Vamos. Então vamos começar por aqui. Vamos. Tô precisando jogar. Eu amo jogo, só que eu não tenho só. Você gosta mesmo? Gosto assim, mas mesmo. Tipo, dos mais pesados você. Eu não sei nem o que é mais pesado. O que, né? Que é mais pesado? É mais pesado, é um tabuleiro cheio de coisa pra fazer. Vamos jogos mortais? Mesmo. Você tá falando de uns jogos mortais? Um negócio de. Corta coisas, arranca pedaços. Ah, mas só me explica também. Como é que é esse jogo. Eu tenho os mais bobinhos de tipo, quem bater primeiro ganha. E tem os mais pesados, que você mas cheio que... de estratégia. É tipo, ah, enorme, estratégia. Cheio de estratégia. Estratégia é bom, cheio hein? De coisas possíveis pra fazer. Cada lugar isso tem uma função. Aí é que aí sua cabeça embaralha, mas aí tem que ir aos poucos. Eu tenho que sempre começar você tem que ficar focada, né? Tem muito. Olha só. Peraí, tô batendo papo aqui. Então, gente, o que vocês acham da gente começar o game? Mas deixa eu só, porque tem muito tempo falando, que a gente não é... come ninguém. Mas nossa, aí né? Só um segundo. Café, eita, não, é porque a gente eita, deu uma brigada. Olha esse tom. Eu sim. Nunca fui maltratado nesse canal, tá muito sério. Olha o Lopes, cara, acabar comigo. Mas, meu amor, você sabe quantos anos caraca, já não eu vejo? Sim, a gente nem falou, eu nem falei do Por Uma Noite, que a gente fazia peça junto. Tem... Não, mas olha só, eu não quero dar muita moral pra ele, não. Sabe por quê? Ele foi meio grosso. Ele foi meio grosso. Mas isso não foi mas grosso. Deixa... Foi grosso, sim. Olha só, você também pede pra eu dar uma direcionada aqui. Não, mas olha só, é uma questão de bom senso. É minha amiga, eu não recebo um tempão, entendeu? Tá eu tava conversando aqui, às vezes você precisa só desabafar. Tá bom, tá bom. Né? É. É só isso. É só... E ela tá lançando um filme teen. O que vocês estão rindo? Tô falando muito tá sério. Bem. Tá vendo? Tá vendo? A gente é maravilhosa que eu não também. Sei se eu tava falando. Eu fiquei por um segundo, tava assim. É verdade? Ela tá bolada mesmo ou não? Não, cara, eu tô bem bolada. Agora aqui, falando sério, a gente tá nesse papo teen. A Tati tá lançando um filme teen. Então a gente vai fazer um jogo teen pra vocês. Né, amigas? Não, nem... entendi. Eu vou ler e vou jogar, porque eu já tô preparada, tá? Isso é coisa do jogo aqui, você me deixa. Pedido. Não, eu já sei. Eu sempre perco essas merdas. Mas ela eu... falou o jogo, eu já tô aqui, ó. E ela, calma, não é agora. Não, mas eu já tô acostumada. Eu perdi pro Nicolas, eu perdi pro Tito também, não perdi? Perdi. Pô, você sempre perde. Né? Tô sempre perdendo, amigo. Puta, eu vou te chamar pra jogamento, tá vendo? Vai! Sem contar as pessoas da sua família, que é realmente importante na sua vida. Cite um nome e diga por quê. Rodrigo Cirne, porque é um grande amigo meu. Vamos lá, amiga, qual é o seu maior defeito? Ansiedade. Ah, ansiosa ela. Próximo, qual é a sua maior qualidade? Amorosa, eu sou amorosa. Ah, louca! Vamos lá, com a família de qual celebridade você gostaria de passar um mês e por quê? Da família da Oprah, porque eu não sei, porque eu acho que ela é uma mulher maravilhosa. Porque ela é maravilhosa, valeu. Se você tivesse muito dinheiro, mas muito dinheiro mesmo pra realizar um sonho, qual seria? Ah, eu ia mesmo abrir um negócio pra cuidar de jovens mães adolescentes. Oh, eu ia mesmo. Vou ter que ler o outro, meu querido, dar um abraço. Se você pudesse ser um animal, qual seria e por quê? Gato, porque é independente, porque não precisa de carinho de ninguém. Ah, mas já é gata, né? Amor. Vamos lá. Você gosta do seu nome? Se não... Qual nome você gostaria de ter? Adoro meu nome, só fico... Assim, a coisa dos dois L me irrita um pouco. Ih, é, né? Eu também tenho H no meio, ah, a merda. O que você acha mais importante, ser famoso ou ter dinheiro? Ih, amor, ter dinheiro? Mas com certeza ter dinheiro. Eu sou rica! Eu sou rica! Ter dinheiro, né? Ter dinheiro. Também. Que aí eu compro a fama. Qual vai ser, hein, amiga? Qual vai ser sua profissão? Minha profissão é atriz. Atriz. Atriz, cantora, apresentadora, modelo. Entendi, quando você crescer, né? É. Tá. Vamos lá. Qual é a sua matéria preferida na escola atualmente? Você sempre gostou dela ou é algo que mudou com o tempo? Ai, sempre gostei de português. Português? Não mudou com o tempo? Não mudou com o tempo, sempre foi português. Tá. Você já ajudou algum amigo que estava passando por um momento difícil? Já ajudei alguns amigos. É, conta um. Ah, o pé, acabou. Que apito é esse? Chata a beça, ela foi muito rápida, cara. Tem que ler bem rápido, né? Eu fui maneira e li rápido, entendeu? Pra você conseguir fazer mais. Eu entendi, eu vou tentar. É. Eu sou loura, só um tempo. Tá. Só um... Vai. Qual o maior fora que você já levou? Do menino que eu fui apaixonada.
qual a marca de roupa que faz a sua cabeça? Com certeza, qualquer uma da Óbvios Multimarcas. Você acha que a ditadura do corpo perfeito tem razão de ser? Claro que não! Quando é vantagem ser bom, quando é vantagem ser mal? É, bom é ser bom e mal é ser mal. Nossa, que complexa, que profunda. Qual é a pessoa mais chata do mundo? Ai, é Rodrigo Cirne. Qual a melhor banda de todos os tempos? Backstreet Boys, né, amiga? Com certeza. Se você pudesse dar uma de cupido, quem você gostaria que formasse um casal? Ah, eu queria que formasse Tati Lopes e Vitor Lamoglia. Ih, já é. Quando você descobriu que Papai Noel não existia, como foi a sensação? Não existe. Cara, não existe. Não existe. Bom, qual a obrigação imposta pelos seus pais com a qual você não concorda? Ai, eles querem que eu faça medicina. Gente, ela tá mal, vou tentar continuar. Qual a coisa mais estranha que você já comeu? Ai, é... tatuí. Mentira, que você comeu tatuí. Qual é a religião que te atrai? Sem contar a que você tem, se for o caso. Católica. Ih, política, chutei. Você acredita em espíritos? Acredito. Eu e aquela senhora ali também acreditam. Eu tô falando sério. Acabou? Acabou. Tá filmando aí? Você segue filmando? Tem que ter um vulto aqui, né? Nessa hora. Ai, a Tati ganhou, eu acho. Mesmo chorando, ela é escrota, cara. Porque mesmo ela fazendo a pausa dramática dela, ela ganhou. Pra você ser legal. Quantas você respondeu? Você conta quantas? Já tô com ódio aqui. Conta aí, Chico. 11. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12, 13, 14, 15, 16, 17, 18. 19, 20, 21, 22, 23, 24, 25. Gente, ela teve pausa dramática. Ela chorou. Eu respondi 11, tô bem humilhada. É isso? Vou me despedir como? Se despede, Tati. Curte, nem... compartilha, ativa o sininho. Sei nem por que eu chamei ela pra vir. Domina a internet, joga, domina jogos, tá na novela, é bonita. Canta, tá? Canta. Senta, Gisele, tira essa satisfação que essa mulher não vai pegar. Aí, aqui assim. Tati, olha só, você rouba, cara, no jogo. Cara, eu não tô acreditando, já tinha dado corta. Eu fui lá, confessei pro Rodrigo. Eu te convido pro meu canal, aí eu proponho um jogo, você rouba, cara, eu tava mal aqui. Gente, mas não tinha alguma coisa estranha? Eu já tava no 25, né? Eu tava muito em choque. Quer dizer, Brasil, ela é muito boa até roubando, tá? Você cruzou com o Tati Lopes aí na esquina. Você cuidado, hein? Segura sua porque carteira. Canta, dança, é boa no drama, é boa. Novela, YouTube e no jogo e. Cuidado aí, hein? Imagina isso solta no Saara. Imagina. Eu não chamo nada pra minha casa, não. Detetor de metais agora na saída do estúdio, com gente. Certeza.